Achei vocês, assim, Arnesto, se não tinha mancado, não tinha samba, meu. Tá ouvindo? Se não tinha mancado, não tinha samba, meu. Quer dizer, eu fui pra puxar a orelha dele e puxou a minha. O Arnesto nos convidou pro samba, ele mora no Brasil. Nós fomos e não encontremos. Neto que pede desculpa, mas nós não aceitemos. Isso não me faz adesso, nós não se importa. Mas você podia ter deixado o recado na porta. Cas, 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 Eu lembro da minha infância e adolescência, meu pai animando todos os aniversários da família, tocando esse som.